biombo. Mexendo a cinturinha, desce, sobe, mexendo a cinturinha. Vai descendo, vai descendo, vai. Bunda lá, bunda, ela mexe com a bunda. Bunda lá, bunda, ela mexe com a bunda. Bunda lá, bunda, ela mexe com a bunda. Olha a bunda, que meu Deus. Que lenta, maravilhosa. Maravilhosa. Quando quiser, o palco é seu. Vem pra cá. Venha, manda um beijo pro pessoal de casa. Sua câmera é aquela lá, ó. Manda um beijo, um abraço. Manda beijo, manda beijo. Hashtag Conexão Models. É isso, arrasando sempre. E agora a gente vai pra nossa prova. Onde está TED? Agora sim, nossa prova do TED. Onde está TED? A gente escondeu super bem o nosso TED aqui. E quem vai procurar do lado de cá é Alissa e Maura. Mergulho das gatas na piscina de bolinha. Estamos claro, ya. Não te lo voy a negar. E do lado dos nossos gatos, Felipe e Marco. Aê! Podem entrar aí, aê. Felipe e Marco. Dão um jump aí, gente. Vocês são meninos, né? Ah, mas que é isso? Quanta frescura. Preparados? Então, mergulhem à vontade, porque já está valendo. Quem encontrar, pontua. Sim, vai, Maura. É gostoso, né, Maura? Aqui, ó. Isso, vai, vamos atrapalhar a visão deles, tadinho. Vai, Alissa. Aqui, ó, aqui, ó. Tá, ó, olha aqui, aqui, ó. Ô, Marco. Aqui, ó. Ô, Marco, tá aqui, ó. Felipe, aqui, ó, Felipe. Tá aqui, pega ó. Pega as beiradinhas, ó. Aqui, para, aqui, mas ó. Que é isso, Patrick? Tá lá no canto de lá, ó. Tá lá naquele tá cantinho, aqui, vai naquele cantinho. Mas mergulha. Mad Max. Boa! Mergulha aí, ó. Vai, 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 mergulha. Vai lá, ó, Alissa. Isso. Rapaz, tá ruim pra vocês, hein? Vai, Maura, vai lá, de lá. Vai, ninguém vai, vai lá, vai lá. Pare de ir atrás dele. Ponto das nossas gatas. Comemorar aqui a vitória de vocês. Estão bem sentando aqui. A nova, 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 novinha da favela. O ritmo é esse aqui. Senta aqui, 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 vai, vai. Senta aqui, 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 vai, vai. Senta aqui, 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 vai, vai, vai.